nóis, mano. Que valeu a brincadeira, hein, tio? É nóis, obrigado, velho. Valeu, meu. Obrigado, tô filmando. Quanto que dá pra correr aí, afinal? 100 pau. Mas não era 40, 50 que você falou pra ele? Não, então, 50 comigo. Com você? 50 pau com ele. Você filmou a nossa lá ou não? Oi? Você filmou a nossa? Filmei, lógico. Ai, velho, e aí, vai? Desmonta aí, vai. Tem que pôr macacão? Tem. Tem que pôr macacão. Daí. Ô, Cleber, o negócio sai demais. Não. Cara. Pode vir. Então. Minha cruz caiu. Ele quer tirar uma com você. Mas sem macacão não tem jeito, tio. Eu quero da GS pra você, hein? Uma jaqueta, tá certo? Uma jaqueta serve, tiozão. Eu tô cansado, velho. Eu tô cansado. Não, só uma, não vai tirar mais nada, só uma, só. Só uma minha agora, rapidinho e pronto. Vamos, assina o termo ali, ó. Vai descansar? Nada, vou tirar com ele, né, fosse. Beleza? Beleza. Tô nada, tio. Tomei pau de todo mundo. A porra traciona demais. Falou com ele.